No vídeo de hoje, eu vou ensinar para vocês como fazer uma modelagem do estilo Circle Packing, conforme está mostrado aí na imagem. Vou ensinar vocês a como utilizar o Kangaroo para elaborar nesting de círculos e a gente conseguir chegar num resultado geométrico parecido com esse aí da imagem, tá bom? Então, bora lá. Fala, parametrizados, tudo bom? O meu nome é Wallace, tá? Eu sou o novo colaborador do Parametrizado e hoje eu vou aparecer aqui pela primeira vez para mostrar para vocês um exercíciozinho super bacana, muito interessante, utilizando o Kangaroo. Esse vídeo ele é mais ou menos parecido, tá? Com a última aula, não foi a última, né? Mas foi um vídeo anterior aí que o Léo mostrou para vocês como fazer uma simulação de bolinha de gude, né? Que elas caíam e depois se espalhavam também no chão. E isso usa a simulação de física do Grasshopper, né? Que é o plugin, ex-plugin Kangaroo. E a gente vai usar uma coisa muito parecida aqui hoje para fazer esse tipo de modelagem que tá aí, tá? E assim, vai ser super interessante, super bacana. A gente vai explorar um pouquinho alguns recursos assim de geometria e tal, e algumas coisas um pouquinho mais diferentes, digamos assim, do Kangaroo. Mas vai ser super bacana. Então, ó, se você gosta, se você se interessa por esse assunto, se você está interessado em ver a aplicação do design paramétrico em arquitetura ou em soluções de design, já se inscreve aí no canal. Já pode deixar também um joinha se você curtir e tal, para incentivar e favorecer a divulgação do vídeo. E não esquece de seguir a gente lá no Instagram também, tá? Arroba parametrizado. Lá a gente tá sempre trocando ideias, sempre compartilhando novidades, sempre mostrando muita publicação, conversando e tal. Então, não deixa de seguir a gente lá também. Bom, bora pra aula aqui. O que que a gente vai usar aqui do Kangaroo para chegar naquele tipo de modelagem, naquele tipo de geometria aqui hoje? Basicamente, a gente vai explorar um pouco ainda daqueles recursos de colisores, né? Que foi o que o Léo mostrou no vídeo das bolinhas de gude lá. Só que a gente vai explorar um colisor um pouquinho diferente. Mas antes, tá? Vamos com calma, vamos por partes. Primeiramente, deixa eu dar uma recapitulada aqui na questão dos colisores. O Kangaroo tem alguns colisores aqui, e cada um deles tem as suas particularidades, as suas funções. E basicamente, a gente consegue chegar em resultados semelhantes com alguns deles de maneira parecida. E é tudo dentro daquele raciocínio do Kangaroo também, sabe? A gente colocar diversos goals, né? Os objetivos, e depois aplicar tudo isso no solver, que é o que vai gerar a solução pra gente. E aí tem vários solvers ali do Kangaroo também que a gente usa. Bom, então, né? O collider que a gente já conhece, né? Que é esse daqui, o Sphere Collider. Esse colisor, ele pede pra gente, né? Os pontos que são aqueles que vão ser o centro das esferas que ele vai fazer a colisão, o raio da esfera, mas é importante dizer, é importante notar que aqui, ó, quando a gente coloca o cursor sobre o ícone do componente, mostra pra gente, olha ali, que as esferas são do mesmo tamanho. Isso daqui é uma coisa relevante pra gente, porque, como vocês viram no modelo que eu tava expondo ali no iníciozinho do vídeo, aquela modelagem ela tem raios distintos, né? Eu coloquei círculos com raios variados. Então, o Sphere Collider ele vai dificultar um pouquinho isso. Mas antes da gente chegar nisso, né? A gente precisa ir novamente ir por partes. Do que se trata o Circle Packing, né? Que é o princípio que a gente vai usar aqui hoje. O Circle Packing ele é justamente essa coisa, esse recurso do nesting, né? De você pegar os objetos e as geometrias e juntar em uma específica região geométrica. Você pode pensar em nesting, por exemplo, ou em packing, para quando você está querendo fazer uma fabricação digital, entendeu? E aí você precisa otimizar o gasto de material, por exemplo. Então você quer que as suas peças ocupem o mínimo de espaço possível. Então você usa recursos de nesting, tem até o plugin famoso lá, o OpenNest e tal, para você tentar minimizar as sobras, né? Aquilo que fica de fora. O princípio do nesting é esse. E quando você pensa em círculos, né? O círculo ele por si só é uma geometria que vai sempre deixar sobras. O que você pensa? Você tem. Deixa eu desenhar aqui, né? Tentar. Eu não sou que nem o Léo para desenhar aqui, mas eu consigo. Você pensa assim, ó. Você tem um círculo aqui
E aí outro círculo aqui, tá muito, muito circular, né? E aqui outro círculo. E você vê que obrigatoriamente esse espaço aqui do meio, né? Deixa eu trocar a cor aqui. Esse espaço aqui do meio, ele sobra. Então, assim, isso aqui vai sempre acontecer. Aí se você tem um outro círculo aqui, ó, sobra também um espaço vermelho, um espaço aqui, ó, entre os círculos, tá? E aí que isso gera, né? Isso gera um padrão interessante geometricamente falando. Você tem uma aglomeração de círculos e conforme você arranja isso em um determinado espaço geométrico, você cria um padrão, porque os círculos ali, para eles, como eles estão colidindo entre si, eles vão tentar ocupar o espaço reservado para eles, e o restante vai ficar ali como espaço vazio, e você pode usar isso para criar uma geometria interessante, um padrão interessante. Eu vou ter que apagar isso aqui, porque o Sunglasses, né, faz esse tipo de serviço aqui com a gente, mas não tem problema, a gente já entendeu o princípio. Então vamos experimentar um pouquinho agora com esses Field Collider. E aí é o seguinte, a gente trabalha, né, com o Populate, já desde sempre, né? Então a gente já é o nosso velho conhecido. Deixa eu colocar aqui numa vista superior. O que que acontece? Você veja que aqui, ó, a gente tem uma série de pontos, né, que ele cria dentro dessa região que a gente delimita aqui como um retângulo. E aí, a gente pode, inclusive, criar aqui, ó, um retângulo, tá? Geometria, básica, e definir um retângulo qualquer lá na nossa interface ali do WebSocket, tá? Eu vou usar isso daqui como a nossa região aqui retangular. E aí agora, esses pontos aqui, ó, podem ser os pontos aqui do nosso colisor do Kangaroo, ok? E agora o que falta aqui para a gente fornecer para ele é justamente o raio, tá? Eu vou colocar aqui uma medida qualquer, vou colocar aqui um 2, tá? Só para a gente experimentar um pouquinho. E aí eu já vou pegar aqui o solver. Eu sempre gosto de usar o Bounce porque, né, se é para fazer as coisas no Kangaroo, tem que fazer com estilo, bonitinho. Então, eu vou pegar, como sempre, eu gosto de pegar para usar o Kangaroo um botão, né? Um button, que a gente pode digitar aqui, ó. E um toggle, que é um booleano, né? E aí a gente usa o button no reset e o toggle aqui no on. A gente justamente poder desligar ou ligar o solver quando a gente quiser e resetar o solver quando a gente quiser. E aqui a gente coloca os objetivos, né? Os goals. Então, já podemos colocar o nosso colisor aqui e ativar aqui o nosso solver. E aí vocês viram lá, ó, olha só, como que explodiu tudo, né? Aquilo ali é porque o nosso raio tá provavelmente grande, né? Deixa eu ver aqui, ó, com relação ao grid. Tá muito não, mas tá grande. Então, a gente pode diminuir aqui um pouquinho, resetar de novo. Ó, vocês vejam como que dessa vez nem espalhou nada, né? Para a gente visualizar isso daqui um pouco melhor, eu vou pegar aqui esses pontos e vou criar círculos também. Criar círculos centralizados nesses pontos e com esse raio aqui que a gente definiu, tá? Que aí a gente consegue visualizar ali, ó, como que estão essas, que seriam essas esferas, né, essas bolinhas de gude. Aumentar aqui um pouquinho o raio e olha lá, ó, como que a gente consegue ver as colisões começando a acontecer, ó, as esferas colidindo entre si. Resetar aqui de novo, ó. Vocês vejam como que a coisa acontece, né? Então, o princípio do packing agora a gente já vai começar a aplicar aqui. Que é o seguinte, eu vou pegar aqui, ó, nos meus objetivos, esse daqui, ó, on mesh, tá? Pode digitar aqui no canvas, on mesh. Esse aqui é um componente do Kangaroo, cuja função é manter os pontos com os quais a gente está trabalhando em um mesh que a gente. É uma geometria que a gente está trabalhando. A geometria é tridimensional. A vantagem do mesh é essa, ela é tridimensional, pode ser bidimensional também, mas ele tem informação tridimensional nela. E ele funciona dessa forma, para você posicionar esses pontos, mesmo que a superfície seja tridimensional. Então, o que que acontece? O Kangaroo, ele é inteligentezinho assim. Então a gente pode pegar esse retângulo aqui e definir como mesh aqui, tá? Não tem problema nenhum, funciona perfeitamente. Então eu vou pegar esse objetivo aqui agora e colocar também aqui no meu solver, tá? Segura a tecla Shift para manter aqui o anterior, né? Eu vou resetar aqui de novo, aí vocês vejam lá, ó, como que tudo ficou ali na região do retângulo, tá? Eu vou diminuir aqui esses previews para a gente ficar só com, olha só, só com os círculos do solver. Estão saindo do solver. Vou começar a diminuir aqui o raio. Aí, olha lá.
como que os círculos vão se rearranjando. Aí é claro que tem uma limitação física, né? Quando a gente começa a extrapolar aqui o raio, ó, como ele tem que manter ali dentro do limite do retângulo, eles começam a se sobrepor. E é importante a gente lembrar também que o colisor ele é de esferas, né? Esfera é tridimensional. Então, se você está pensando numa coisa tridimensional, sei lá, de repente uma esfera empurra a esferinha que está ali vizinha dela para cima. Então, tem uma sobreposição nesse sentido. Cangaru não é tão perfeito assim, não, mas só uma forma da gente ter em mente, assim, conseguir visualizar como que isso pode acontecer tridimensionalmente, esse tipo de confusão aqui. Olha só, ficou perfeitamente regular, né? Vamos mexer nisso aqui um pouquinho. Vou colocar um outro slider aqui de 1 a 150. Não, vou colocar até 200, 300, mas vamos exagerar. Vamos. Vou colocar aqui, ó, na quantidade de pontos. E aí eu vou aumentar bastante. Olha lá como que transforma. Resetar aqui, diminuir aqui esse slider e começar a aumentar ali a quantidade de pontos. Olha lá. Oh, muito legal, né? Vai, é legal demais. É muito divertido. Isso aqui é diversão garantida. Quer brincar no Grasshopper, é só pegar o Kangaroo. Aí, ó, você vê como que as esferas ali vão se arranjando, os círculos e tal vão se rearranjando. Super bacana. Basicamente, esse aqui é o princípio, tá, do Circle Packing. O conceito aí da gente fazer um nesting de círculos, ok? Mas agora a gente vai fazer o último passo, digamos, aqui dessa aula. Que é a gente pegar isso daqui, que é uma coisa bidimensional, olha lá, ó. Tá? É uma coisa que tá no plano. E levar isso daqui pro tridimensional, beleza? Então, começar aqui a fazer as nossas adaptações aqui no código para que isso aconteça. Basicamente, o que a gente precisa fazer para isso aqui funcionar bem é a gente, primeiramente, começar a experimentar agora usar o outro colisor aqui do Kangaroo, que é justamente esse collider aqui, ó. É o collider mais genérico que tem do Kangaroo e tal. Ele não está trabalhando aqui com esse conceito das esferas. Ele não pede pontos, ele pede objetos e ele pede o raio. E aí, assim, teoricamente ele funciona com qualquer geometria, tá? Teoricamente não, ele funciona com qualquer geometria. Mas vamos falar que é só teoricamente, porque a gente, né, tem que manter aqui os nossos limites. E só que aqui a gente vai trabalhar só com esferas também, com círculos, né? Só com círculos. E aí o que vai acontecer a princípio? A primeira coisa que a gente vai fazer é pegar esses pontos que estão vindo para cá, ó, nos nossos colisores e colocar aqui nos objetos, tá? E esse raio aqui, ó, vou colocar aqui também. Só para vocês verem como que é a mesma coisa. Eu vou tirar aqui, ó, esse colisor e colocar o collider apenas. Aí vocês vejam, ó, o resultado é o mesmo, ó, mesma coisa, mesma lógica. Se for falar, ah, mas mudou um pouco, Wallace. Ah, pode ter mudado um pouquinho, mas é detalhe. Basicamente, em essência, é exatamente a mesma coisa, o mesmo princípio. Olha lá, funciona exatamente da mesma maneira. E aí, qual que é a coisa desse colisor aqui? É que ele você pode definir esse raio diferente para cada esfera, para cada círculo, tá? E aí, ao invés de colocar só um slider aqui, ó, como raio para todos os objetos, o que a gente vai fazer? Eu vou pegar aqui um random, esse componente aqui, só para exemplificar mesmo, tá? E eu vou pegar o que eu vou fazer aqui. Eu vou pegar essa quantidade de pontos que a gente tem, ok? E vou pedir para ele gerar essa quantidade de valores randômicos. Esse daqui ele vai pegar um domínio específico que a gente define aqui, um domínio intervalo numérico. Esse aqui está de 0 a 1, a gente vai mudar isso daqui daqui a pouco. A gente não quer um círculo de raio zero. A gente fala quantos valores a gente quer dentro desse domínio, e aí ele vai gerar diversos valores aleatórios dentro desse intervalo que a gente define. E esse aqui é o seed, né, que é aquela a forma como está distribuído, a forma como estão distribuídos esses valores numéricos que a gente está pegando. Então, o que que eu vou fazer aqui? Primeira coisa, novamente, definir esse domínio. Tem algumas formas de a gente construir domínio no Grasshopper, né? O Léo, com certeza, vocês já viram aí em outros vídeos ele criando, usando o Construct Domain. E aí, esse daqui a gente define, né? O início e o final. Eu vou mostrar um outro aqui para vocês, que é só uma forma rápida, às vezes, quando você já tem um domínio estabelecido dentro do qual você quer trabalhar, um intervalo numérico. Você pode digitar aqui aspas, né? Para você criar um painel. Ou você pode digitar barra barra, tá? Também vai criar um painel.
Oiê, é o Léo aqui, eu estou editando o vídeo. E olhando aqui o vídeo, eu queria trazer uma observação para vocês, que agora que o Alce está no canal, vai ser muito interessante, a gente vai conseguir enriquecer muito essa questão do uso do Grasshopper. Por quê? Porque até o momento, né, era sempre como eu imaginava, como eu pensava, como eu solucionava os problemas ou criava as definições dentro do Grasshopper. Então era a minha maneira de resolver esses problemas ou criar. Agora com o Alce ele tem outras maneiras, ele tem outros tipos de approach, ele tem outras maneiras de criar definição, de pensar, de raciocinar, de analogias. E isso vai enriquecer muito, não só aqui no canal, mas também com certeza o ensino de vocês, que tem quem está assistindo. É isso, vamos voltar para o vídeo. E digitar aqui dentro o intervalo que você quer trabalhar. É só separar com um to. Então vou colocar aqui, por exemplo, 0.2, 0.1, beleza? To 3, tá? Eu vou pegar o valor de 0.1 até 3. Esse é o meu intervalo numérico. Só ligar isso daqui, ó, no range aqui. Pronto, já é o domínio que eu tô dentro do qual eu tô trabalhando. Olha lá, ó, 0.1 a 3. A vantagem da gente usar isso daqui é justamente quando a gente não quer alterar o domínio, né? Aquela coisa, quando a gente quer usar o painel, e quando a gente não quer que isso daqui seja uma coisa que a pessoa vai lá e edita, porque dá mais trabalho editar, tem que clicar no painel e vir aqui de editar o texto. A gente quer editar, a gente quer experimentar aqui os tamanhos dos raios, né? Então eu vou criar aqui um slider de 0.1 até 3, definir como o início aqui do meu domínio 0.1 e o final do meu domínio o 3. Esse aqui vai ser o intervalo numérico dentro do qual eu vou trabalhar. Esse daqui vão ser os raios dos nossos círculos. Vocês vejam como que o caos reinou ali, né? Vou dar aqui um reset. Ó, tá, não tá funcionando não, tá funcionando não. Então eu vou fazer o quê? Eu vou começar a diminuir aqui a quantidade de pontos. Ah, tá. Tem uma outra questão. Esses raios aqui, ó, tenho que definir aqui como C. Aí vocês vejam, os raios são muito grandes, então eu não quero ter raio 3 para esse tamanho aqui de retângulo, tá? Eu vou diminuir aqui, ó. É só ver ali a proporção do círculo, como que tá, se tá legal, porque a gente tem como mais ou menos ter uma noção disso. Vou resetar de novo, olha só como que o resultado tá ficando legal, né? Ah, detalhe, eu fiz aqui talvez meio rápido, então vou fazer de novo. Os raios que estavam aqui nos círculos eram o raio, aquele valor único que a gente estava usando. E a gente agora está usando esses raios aqui que estão saindo do random, tá? Eu vou colocar aqui, ó, o valor do random lá no círculo. E aí vocês vejam que os círculos estão muito grandes. Então o que que eu faço? Eu diminuo o tamanho do círculo. Venho aqui no domínio, reduzo aqui o valor máximo do domínio, ó. Aí vocês vejam, a coisa começa a se ajeitar. Então eu vou dar aqui um reset, olha lá, fica bastante interessante, tá? Então eu vou diminuir aqui mais um pouquinho, posso aumentar, diminuir aqui a quantidade de pontos, olha lá. Toda vez que eu fizer isso, eu venho aqui e reseto. Então aí a gente vai experimentar, tá? Dá para colocar mais círculo, vai, dá para colocar mais círculo, então eu vou aumentar aqui a quantidade de pontos, ó. Beleza, isso daqui é o que a gente vai fazer. Agora só falta transformar isso aqui num tridimensional. Isso daqui, ó, continua sendo bidimensional, mas olha só, círculos de tamanhos diversos, né, e tal, fazendo ali esse padrão. Para isso aqui passar para o tridimensional agora, basicamente o que eu tenho que fazer é substituir esse mesh aqui por um modelo tridimensional. Para finalidades, para fins didáticos aqui, para a gente ter uma coisa um pouco mais prática, eu vou pegar um subd, tá? Aqui na aba subd, Rhino 7. Vou pegar aqui um subd 3x3 aqui, ó, x e y, 3, x, 3, y, 3, tá? Eu vou definir aqui um subd, beleza? Assim, Ctrl Shift, clica no meio aqui na superfície do meio e seleciona só aquela superfície do subd. Com isso aqui eu posso, ó, editar o meu subd, tá vendo? Posso vir aqui, arrastar, clicar aqui nesse ponto, ó, e arrastar aqui para cima também. Clicar nesse ponto aqui e abaixar um pouquinho, entendeu? Fazer uma coisa, um experimento plástico aqui, tá? E aí, o que que vai acontecer agora? Isso aqui é um subd, não é um NURBS, tá? Os tipos de geometria aí e tal, qualquer coisa depois a gente se aprofunda melhor nisso. Isso aqui é um tipo específico de geometria que é um subd. Então, aqui nessa própria aba do subd aqui, ó, eu tenho essa ferramenta aqui que é converter para NURBS, tá? Converter subd para NURBS, que é o comando to NURBS, tá? Então, eu só vou dar Enter aqui, beleza? E transformei, olha ali, aquele subd nessa superfície NURBS, tá?
E aí, o que, que vai rolar aqui agora? Eu vou pegar aqui o componente Surface, beleza? E vou trazer aquela superfície para dentro do Grasshopper, olha lá. Vou ocultar isso daqui, beleza? Porque a gente não precisa ficar visualizando daquela forma. E agora eu vou definir isso daqui, ó, como o meu mesh. Mas antes, uma coisa que é importante da gente fazer é a gente posicionar esse populate, né, que a gente está usando, ele está definido dentro daquele retângulo que a gente colocou aqui, que a gente definiu localmente. Eu vou usar o populate geometry, que é essa nuvenzinha aqui, ó, populate geometry, para colocar esses pontos nessa superfície que a gente trouxe aqui agora. Porque aí já fica uma coisa ali vinculada, os pontos já vão ficar distribuídos na superfície. E a gente consegue visualizar melhor assim os nossos resultados, beleza? É só ligar aqui, ó. E aí o que, que vai rolar? Eu vou pegar esse number slider aqui, tá? E vou colocar aqui, ó, nesse N aqui também, que é a quantidade de pontos que eu quero. Então olha lá, é isso, é a mesma coisa, tá? Que o Populate 2Z, só que ele faz, ó, tridimensionalmente naquela geometria ali, entendeu? E aí agora a gente já pode substituir esses pontos aqui, ó, que a gente está colocando aqui no populate. Eu vou desligar o kangaroo só para evitar problemas, tá? E depois a gente liga o kangaroo de novo. Só dá aqui, ó, dois cliques no toggle. E eu vou pegar aqui, ó, Ctrl Shift, tá? Daí o cursor, vocês vejam que ficou uma setinha fazendo um return. É só segurar Ctrl Shift, clicar nisso daqui e ligar aqui em cima, esses pontos, tá? E aí também é importante agora eu pegar essa superfície aqui, tá? E ligar aqui no mesh, beleza? E, bom, eu para deixar um pouco mais limpo aqui o nosso código, eu vou tirar esse populate 2D e esse retângulo daqui. Agora a gente tá quase, tá? Mas falta uma coisinha só, que é um detalhe importante. Eu vou mostrar para vocês. Ah, eu vou tirar esse Sphere Collider aqui também, porque a gente vai trabalhar com o outro ali agora. Vamos ver aqui, ó, na vista de topo, como que tá aqui a nossa situação. Vocês vejam, a gente tem vários pontinhos, o raio tá um pouco pequeno, talvez a gente pode aumentar aqui a quantidade. O que eu vou fazer é aumentar o raio pra gente ter um pouco mais de... um pouco menos de círculos, né? E aí, o que que acontece? O kangaroo tá desligado, né? Eu vou ligar ele de novo. Tirar aqui o preview desses pontos. E aí, ó, a gente tá vendo ali os círculos. O que que acontece? Tá faltando um detalhe importante, que é justamente o plano. Vocês vejam aqui, ó, como que esses círculos estão todos no plano XY. Olha lá. Por quê? Porque eu tô definindo aqui, ó, como plano, são pontos. O plano aqui do círculo são só pontos. Então ele, o Grasshopper, por padrão, ele pega os pontos que a gente dá para ele. Quando a gente usa para referenciar alguma coisa que pede um plano, ele cria um plano padrão, que é o plano XY. Então a gente tem que fazer uma pequena operaçãozinha aqui para isso aqui ser corrigido. Porque olha lá como que tá. É quase interessante, mas não é, né? E aí, o que, que a gente vai fazer aqui agora? A gente vai usar o componente chamado... como que é o nome? Surface Closest Point. Desculpa. Surface Closest Point. É esse daqui. Identifiquei pelo ícone, tá? Quem aí não gosta de usar os ícones, fica aí, ó. Eu lembro muito mais fácil dos ícones do que pelos nomes. É esse ícone aqui, ó. O que a gente precisa fazer aqui é só pegar esses pontos, tá? Que a gente obtém aqui do kangaroo, pegar a superfície que a gente está fornecendo aqui, ó, pro Grasshopper, que a gente modelou. E aí, olha lá, deixa eu tirar aqui o preview desses pontos aqui. Olha lá, esses pontos aqui, ó, são os pontos do kangaroo em relação após o kangaroo processar. E a posição deles com relação à superfície, onde eles estão, onde na superfície é mais próximo desses pontos. Dessa forma a gente consegue uma coordenada, que quem aí já acompanha as aulas de parametrizado sabe, as coordenadas locais, que é esse daqui, ó, os coordenadas UV. Isso daqui a gente vai usar para quê? Para fazer um evaluate, evaluate surface, tá? Vou digitar aqui, ó, tá? Surface, esse daqui, esse componente, ele pede, olha aqui, ó, a coordenada UV, que é aquela coordenada local da superfície. Vou fornecer essa coordenada aqui para o Evaluate Surface e, mais uma vez, pegar aqui a superfície que a gente trouxe, tá? Essa superfície aqui, e ligar lá no Evaluate Surface. Olha só. Aí, o que que acontece? Aqui no Evaluate Surface a gente tem diversos outputs. Olha aqui, ó. A gente tem os pontos e tal, o vetor normal, né, que é o perpendicular à superfície. A direção U do plano,
onde está sendo avaliado, direção V do plano onde está sendo avaliado, isso aqui é lá também, questão de para pegar os planos, e o plano todo, que é justamente esse frame que está saindo aqui do F. E é isso que a gente quer, esse plano que eu vou fornecer aqui para o meu círculo. E é isso, gente, está feito. Tá? Deixa eu habilitar aqui o preview do círculo, olha lá, desabilitar aqui o preview das superfícies e tal, e olha ali, é isso, tá feito. Só que, né, como vocês podem ver, tá faltando círculo, tá faltando mais coisa, né? Então é só a gente vir nos sliders aqui, começar a brincar com essa coisa. Ainda tá faltando, ficou grande ali a coisa. Então o que a gente vai fazer? Vou pegar um slider maior aqui, pegar um de 1 a 500 e vou aumentar, vou colocar aqui, no 300 primeiro. Vou substituir aqui, Ctrl Shift de novo, substitui. E vou aumentar aqui, esse slider que limita até 3 ali o raio, tá? Vou colocar um raio até 5, só pra gente ter uma margenzinha assim. 5. Opa! E vou substituir esse daqui de cima para eu ter... só pra ficar com a mesma quantidade de casas decimais, só por toque, sei lá. E vou diminuir aqui, colocar um raio menor. E vou diminuir esse 5 aqui também, que tá muito grande. Aí, olha lá, que bacana. Resultado acontecendo. Aí, É claro, agora falta dar ali um tchan, né? Que é a gente arrematar isso daqui como modelo. Então, o que que eu vou fazer? Vou vir aqui nesse círculo e vou fazer um extrude, tá? Ah, pera aí. Antes de eu fazer o extrude, tem uma coisa que precisa ser feita. O kangaroo, ele convergiu. Significa que ele parou de calcular e já interrompeu aqui os cálculos de colisão e tudo mais e já parou. Significa que ele não vai ficar pesando mais, que ele não vai fazendo novas iterações, ou seja, não vai ficar continuando tentando resolver ali o problema. Só que eu sempre prefiro fazer o seguinte: quando tá estabilizadinho, eu venho aqui nesse booleano aqui e coloco o falso, tá? Só para evitar dor de cabeça, porque às vezes o Grasshopper pega para ficar rodando ali a interação do kangaroo a vida inteira, o negócio começa a ficar pesado. Então poupem seus computadores, é só vir aqui e colocar um falso, depois se precisar ligar de novo, simular de novo, a gente vai e volta. Porque a próxima operação que a gente vai fazer, ela pesa um pouquinho mais, que é justamente o extrude. Olha aqui, o extrude. Que é uma operação que pede o quê? Ela pede a base, a geometria base, né? Que a gente tem aqui, os círculos. E uma direção, né? Um vetor, no caso. No nosso caso aqui, a gente tem no Evaluate Surface, olha só, o vetor normal, que é perpendicular à superfície, tá? Vou pegar ele e colocar ele aqui, E aí, olha lá que bacana. Desligar aqui o preview dessa superfície, olha lá, E o que eu vou fazer aqui agora? Vou pegar um cap holes e colocar aqui nesse extrude para ele fechar, né? Ele tampar ali aquela geometria. Aí olha lá, muito bacana, vai? É legal, eu sempre me divirto, tá, gente? E aí, agora, né? Só pra gente arrematar aqui de vez, custom preview, né? Custom preview. Vem aqui, seleciona, pega um swatch de uma corzinha pra gente aplicar ali o material, coloca aqui, olha lá, vou colocar aqui uma corzinha um pouquinho mais, um tom avermelhadinho assim, e uma coisa que eu gosto de fazer aqui, pra quando eu vou fazer esse tipo de visualização, é desabilitar, né, aqueles eixos ali, e vim aqui no plugin Human e pegar esse componente aqui, que é o Custom Preview Line Weights, tá? Que é para as linhas. E aí eu vou colocar o quê? Eu vou colocar as bordas aqui desses nossos wraps, tá? Eu vou pegar aqui, vou digitar aqui Edges, pegar aqui o Wrap Edges, e essas linhas aqui, eu vou colocar aqui em geometria do Human, tá? E aí, eu tô pedindo aqui o shader também, vou colocar aqui, no swatch, shader, colocar aqui um tom de preto e tal, só que provavelmente tá muito fininho ali, não tá nem aparecendo direito, né? Então, é a segunda aqui, Aí, olha lá, ele coloca um contorninho e tal, eu gosto desse tipo de representação do Grasshopper, beleza? Então, gente, é isso. Essa foi a aula de hoje, tá? Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham curtido. Novamente, lembrando, se você curtiu, né? Dá um joinha pra gente no vídeo aí do YouTube, novamente ajuda a gente a divulgar e tal. Segue a gente lá no Instagram de novo,
e que a gente vai continuar compartilhando, trocando ideia por lá. Qualquer coisa, se entrar em contato com a gente, tiver com alguma dúvida, se quiser entrar em contato, manda uma mensagem, manda e-mail, tá? A gente tem aí os nossos canais de comunicação, tá tudo aí na descrição, beleza? E é isso. Até a próxima, até o próximo vídeo. Aquele abraço.